Você aceita mais uma xícara fresquinha de fofoca? Em 2020, no auge da situação pandêmica que assolava a humanidade, eu toquei em um velório no mínimo inusitado. Começa que eu tive que viajar por 3 horas para chegar no local que aconteceria o velório, uma cidadezinha do interior. Quando eu cheguei lá, eu pude ouvir o rapaz da funerária comentar com o celebrante que o corpo já estava aguardando os parentes há quase 5 dias e ele já não conseguia mais conservá-lo. Após um tempo de espera e com todos os parentes lá, demos início à cerimônia fúnebre. Me solicitaram duas canções: a canção de abertura, que era o Ave Maria, e a de encerramento, que era o Hallelujah. Eu comecei a tocar a primeira canção e um senhor que estava logo à minha frente começou a chorar copiosamente. A cena ficou gravada na minha memória até hoje, porque apesar de comovente, tinha traços cômicos. Este senhor, de forma muito emocionada e por falta de um lenço, tirou a sua máscara, assoou o seu nariz, limpou as suas lágrimas com a mesma máscara e a colocou novamente, para se proteger do Covid, é claro. E quando eu terminei de tocar a última música, o Hallelujah, este mesmo senhor se levanta, vem até mim, estende a mão para me cumprimentar e diz: "Eu sou o irmão do falecido. Fui eu que te contratei." E para encerrar este ciclo, eu gostaria que você tocasse a música que meu irmão mais amava. Por favor, toque para nós no fundo da grota. Eu nunca na minha vida imaginei que tocaria no fundo da grota em um velório. Mas me diz aí.